Olá, crianças, bom dia. Tia Gracinha aqui para explicar uma tarefinha bem gostosa. E hoje nós vamos estudar dezena. O que que é dezena, tia Gracinha? Uma dezena. Dezena são 10 elementos, 10 objetos. Então, aqui nós vamos ler um textinho que diz assim: o rei mandou dizer. E esse texto, criança, você pode ler em casa. O rei mandou dizer que quem quiser que conte 5, 1, 2, 3, 4, 5. O rei mandou dizer que quem quiser que conte 10, 6, 7, 8, 9, 10. Então, esse texto leia em casa, é um domínio público. Aí tem também, criança, um bolo, o bolo de aniversário do rei. E aí, quantos anos o rei está completando? Tem a quantidade de velinha. Eu não vou dizer, você vai contar. Na outra página, tem assim: marque com um X o quadro em que há uma dezena de gatinhos. Tem dois quadros dos gatinhos, bem bonito. Amei esses gatinhos. Você vai marcar um X aonde tem 10. Aí a outra questão: Júlia tem uma coleção de figurinhas ilustradas. Dezene figurinhas até completar uma dezena. Aqui tem quatro figurinhas, você vai completar até 10. Quantas figurinhas havia inicialmente? Quantas figurinhas você desenhou? Quantas figurinhas ficaram no final? E na última página, que a tia vai mostrar agora, tem uns peixinhos que a Marina pescou. Tem vários peixes, só que você só vai pintar 10 peixinhos. Ela pescou muito peixinho, mas eu quero 10. Pinte os peixes que Marina pescou. 10 peixinhos. Contorne o grupo que apresenta uma dezena de brinquedos. Eu acho bom essas questões, criança, porque você vai contar todos. Outra coisa, conte bem devagarinho, para não errar. E por último, Eliane encheu 10 balões, mas 5 balões escaparam de sua mão. Eliane ficou com 5 balões. 5 balões formam meia dezena de balões. Meia dezena de balões. Então, meia dezena com meia dezena dá uma dezena. É como se você colocasse as duas mãos, 5 dedos e 5 dedinhos. Dá o quê? 10, uma dezena. Viu, criança? Nós temos também, criança, outra tarefinha xerocada, que é mel na chupeta, que diz assim. Ela fala também do meio ambiente. Fim de festa. É hora de recolher o lixo, separando o que pode ser reciclado. Então, tem lata, tem papelão, tem plástico e tem vidro. Aqui tá tudo separadinho, você vai contar as quantidades. Já estão separadas. A sua tarefa é contar. E vai também aqui na outra página os numerais para você completar até o 69. Vai também para você contar os ovos da galinha, que a galinha tem vários ninhos e você vai contar cada ninho, quantos ovinhos. Tem também pinte os espaços assinalados e descubra os animais escondidos na cena. Tem alguns animais, você vai pintar e olha que a tarefa está gostosa. Mel na chupeta. Capricha.